Puta merda. Ah, que bosta. Sei que vai passar, hein. Puta que pariu, mano. O Mine 6 usa é o telão? Ou é o pago? O Mine 6 usa é o pago? Eu comprei, por exemplo. Ah, tá. Comprou o quê? Promoção? Não, eu comprei o original. Ah, tá. Quanto que é? Cara. Tá, cara, eu comi bastante, não preciso falar. Eu comprei um gift card de 90 conto. Ah, tá. Você pegou 10? Ei, caralho. Let's go, porra. Vamos, caralho. GG pra caralho. Ó, velho. Medo de morrer ali no final foi foda. A mim pensou que tava longe, mas eu ouvi a música do final. Caralho. Let's go. Não, puta que pariu. Final chato do caralho. Finalmente. Foi tipo 30 minutos depois que morreu em 94. Uhum. Tomei meia garrafa de água. Uhum. Agora eu me junto com você e o Teres. Você tá com 79 no Riverboa. Ah, é que eu passei no... na cópia com a EDM. Ah, tá. Que é na no notebook antigo. Você tá com notebook novo ou você tá com PC? Notebook novo. Ah, tá. Ah, é a temp, né? 4.644. Puta que pariu. Mais 351. 4.995. Total? Agora 200 demos. Let's go.